Pessoal ligado no Cifra Club, eu sou o Léo Imar. Vídeo aula de hoje, uma música que foi muito pedida aqui no canal e a gente está aqui para atender você. Hoje eu vou te ensinar como tocar a versão de Take On Me do jogo The Last of Us Parte 2. Se você ainda não assistiu o desafio que a gente gravou, ficou legal demais com a participação ilustre do Tarsus Lima. Se você não assistiu, o vídeo deve estar aqui na descrição do vídeo. Tô aqui com meu violão Eagle MA-663, prontinho pra gravar, já está devidamente afinado. Então, bora pra música. Essa versão tem um detalhe. Do jeito que ela foi gravada, o músico, quem tá tocando, quem tá cantando, toca de um jeito com feeling assim, que às vezes não segue um padrão. Então, o que eu fiz? Pra não ficar escrevendo todas as notinhas e ficar cheio de informação, que na verdade tem muito a ver com a interpretação, eu criei um padrão de dedilhado para você poder tocar essa música e você vai precisar de aprender duas coisas. A sequência de acordes com o dedilhado para tocar a primeira parte, que na verdade é a estrofe, e a sequência de acordes com o dedilhado para tocar o refrão. O dedilhado é um padrão que segue em todos os acordes do mesmo jeito. Beleza? Vamos começar então dando uma olhada nos acordes da primeira parte, que é a estrofe da música. Tem um Dó sustenido menor, o Fá sustenido maior, o Si maior, o Mi maior, aqui na frente. Aí tem o Si com quarta e baixo em Ré sustenido, o Sol sustenido menor e o Fá sustenido maior nessa forminha aqui, ó, igual do Mi maior, que é tocado só no refrão. Esses são todos os acordes que a gente vai usar para tocar a música. Vamos escutar aí a primeira parte. Don't get away. I don't know what I'm to say. I'll say it anyway. Today's another day to find you. Shine away. I'll be coming for your love, okay? Agora vamos dar uma olhada no dedilhado da primeira parte. Eu vou mostrar o padrão 4 vezes com um acorde só, para você treinar aí comigo. Segue a tablatura e acompanhe os movimentos da minha mão direita, ó. 1, 2, 3, 4.
três, quatro e... Esse padrão de dedilhado é baseado numa técnica de fingerstyle que se chama Travis Picking, que quer dizer que o polegar fica alternando o baixo enquanto os outros dedos tocam as notas agudas do acorde. Então eu vou tocar o padrão aqui uma vez, explicando notinha por notinha, ó. O primeiro toque é polegar e indicador juntos, depois polegar, médio, polegar, indicador e termina com polegar. Esse é o padrão do dedilhado, tocado uma vez, ó. Um, dois, três, quatro e... Dois, três, quatro. De novo. Um, dois, três, quatro. Pronto, agora é só treinar esse dedilhado bastante, igual eu toquei no começo da explicação aí, porque ele é o padrão que a gente vai repetir na música inteira. Eu só vou mostrar agora como que ele vai ser tocado nos acordes que o baixo é na corda mizona. Então vou pegar aqui como exemplo o segundo acorde da música, que é o Fá sustenido maior. Ó. Acompanha comigo. 3, 4 e... Esse é o padrão, agora eu vou tocar 4 vezes. Isso aí já sabe o padrão de dedilhado que a gente vai usar para tocar a música inteira. Quando o baixo do acorde for na corda lá, a gente toca o mesmo padrão, igualzinho eu mostrei no Dó sustenido menor, e quando o baixo do acorde for na corda mizona, a gente vai tocar esse padrão que eu acabei de mostrar. Beleza? Então agora, para você treinar aí, eu vou tocar a sequência completa dos acordes da primeira parte da música. Então vamos lá. Um, dois, três, quatro. É isso aí, essa sequência completa da primeira parte. Agora vamos para a sequência número 2, que na verdade é a sequência do refrão, que segue o mesmo padrão de dedilhado. Você viu aí que na primeira parte tem umas pausas que a gente toca só uma vez em cada acorde, só seguir a tablatura aí, que não tem erro. Isso acontece no Mi maior e no Si com quarta e baixo em Ré sustenido. Agora vamos para o refrão, ouve aí e depois eu vou explicar como que a gente vai tocar. Tocar devagarinho com a tab aí para você ver. Refrão da música. Bom, como eu falei, o refrão tem o mesmo padrão de dedilhado, mesmos acordes, então é só você acompanhar comigo com a tablatura aí para saber a sequência certinha. Lembrando que o padrão de dedilhado é tocado uma vez em cada acorde. E tem acordes que tem aquela pausa que a gente só toca uma vez. É só seguir a cifra aí que não tem erro. Bora treinar o refrão com a tab então. Um, dois, três, quatro.
É isso aí, aprender o refrão da música. Agora é só voltar o vídeo no começo e treinar comigo. Espero que você tenha gostado desse conteúdo aí. Eu fiz com muito carinho para você poder aprender essa versão, que ficou muito legal, na minha opinião. E deixe seu like, compartilhe o vídeo com quem você sabe que é fã do jogo e quer aprender a tocar essa música também. Valeu, espero que você tenha curtido. Um abraço e até a próxima.